Eu tenho que ir pra casa. Uma ceia de Natal ia cair muito bem agora. Eu vou checar esse bando e as remessas de Nuform amanhã. Muito frio pra me trocar aqui. Bonito. Ah, formatura. Faz tempo que eu não vejo essa galera. O molho de goiaba tá ótimo. O que foi isso? Tá tudo bem. Derramou. É só limpar rapidinho. Tudo bem. Não faz mal, cara. Ai, essa não. Meu filho, que lindo. Valeu, mãe. Teremos visita hoje. Pode arrumar o apartamento, pôr uma musiquinha, criar um clima. Ah, é a Nádia. Sério? Sua diretora de campanha no Natal? O comício não vai se organizar sozinho. Muito obrigada pela ajuda, filho. Alô? Ô, Nádia, já nos deram autorização para amanhã? Que bom que a árvore do pai resistiu à mudança. Pois é, ele adorava ela. Não tem Natal como o do Brooklyn. Saudade de ouvir ele falar isso. Pensei que já tínhamos nenhum disco. Ô mãe, cadê o vinil do pai? Ah, deve estar no meu quarto. Valeu! Sim, claro. Acho que a minha mãe ainda não se instalou também. Aquele papel de parede é a cara da abuela. Que é isso? Ah, deve ter parado aqui na mudança. Um dos arquivos velhos do meu pai. Quem é Prowler? Será que meu pai pegou o cara? Não mexo nisso desde antes da prefeitura. O álbum preferido do meu pai. Todo domingo ele botava pra tocar. Minha mãe comprou um 100 desses, porque o artigo citou meu pai. Quem é o Spider-Man? Ah, se você soubesse, mãe. Vai tocar o quê, DJ? O melhor disco de todos. Isso é perfeito. Suave, cheio de classe. Você não curtia jazz quando eu era menor? Seu pai me ensinou a gostar. Faz anos que a campainha tá quebrada. Miles, você atende a porta? Claro. Como vão seus pais, Genki? Faz tempo que eu não falo com eles. Tão bem. Eles viram... Finn! Oh, consertei essa campainha. Nossa, como é bom ver você. Como você tá? Já faz uns... meses. Muita coisa mudou. É verdade. É a nossa convidada de honra? Venham, entrem. O jantar tá saindo. Finn, eu fico tão feliz que tenha vindo. Obrigada pelo convite, senhora Morales. Sentimos sua falta. Principalmente esse aqui. Oi? Finn, esse é o Genki, meu amigo da Brooklyn Visions Academy. Genki, essa é a Finn, minha melhor amiga. Além de você. Ah, é? Vocês venceram a Feira de Ciências no Fundamental, né? Vocês fizeram um... Conversor de energia. Igual! A fiação desse prédio é uma vergonha. Eu vou ver o disjuntor. Obrigada. Bom, Natal à luz de velas? Eu juro que não quebrei nada quando arrumei a campainha. Eu nem pensei nisso.
Deu ruim, mãe. O disjuntor tá sem energia. Acho que a quadra toda tá sem energia. Eu vou ver se eu enxergo alguma coisa da saída de incêndio. Tá, filho. Mas cuidado. É, não rola alcançar o transformador daqui. A não ser que eu grude. Sim, o quarteirão todo. Tomara que ninguém me veja aqui em cima. O reator da Roxxon podia inaugurar. Não olha pela janela. Não olha pela janela. Será que o Miles tá tendo sorte lá fora? Tomara que sim. Os fogões elétricos não vão dar conta de salvar o jantar. A bioeletricidade derrota o Rhino. Mas será que salva o jantar de Natal? Sem aquecimento também. Noite feliz, noite gelada. Lá no Upper. Vai! Deu certo! Nossa, que forte essas luzes! Eu nem pensei nisso, melhor eu voltar logo pra dentro. Distrai elas aí, Genki. Vai, Genki. O Miles ainda tá lá fora? E se a gente tirasse uma foto agora? Agora? É, uns momentos especiais tem que registrar, né? Não é melhor esperar o Miles? Não, ele odeia fotos. Beleza, chega mais gente. Prontas? Ficou ótima, show de bola. Ah, oi, Miles. Quem tá com fome? Vocês podem sentar, deixa comigo. Que cheiro bom. Finn, conta pra gente o que você tem feito. Ainda tá no clube de robótica? Eu tive que sair, mas eu tô estudando biotecnologia sozinha. Nerd. Falou o cara que tem que usar gravata na escola. Oh, só de terça-feira. O seu irmão Rick ainda trabalha na Roxxon? Eu não sei como alguém tem coragem de trabalhar lá depois da sua última propaganda eleitoral. Você destruiu o Simon Krieger. Falando nisso, Genki, você leva jeito com as redes sociais. Pode ajudar na divulgação do comício de amanhã? Claro! Até meia-noite todo mundo já viu. Às vezes acho que o Simon Krieger é meu verdadeiro rival. A Roxxon tem muita influência aqui, mas só presta contas para os acionistas dela. O Harlan tem que ter alguém que lute pela comunidade. Essa é a voz de campanha da minha mãe, se vocês não notaram. É, você quer revisar tudo antes que eu publique? Sim! Não envia ainda! E aí, o que tá pegando? Como assim? Você tá meio... sei lá... distraída. Quer trocar uma ideia? Hoje não. É Natal. Oh, como tá sendo não morar mais no Brooklyn? Então, suave. Você odiou? Não. É só voz de eu odiei, mas eu sou bonzinho demais pra falar. Não, é que eu não conheço ninguém aqui. E eu sempre tenho que pedir informação na rua. Você tem que achar um restaurante bom. Uma barbearia, um lugar pra jogar basquete. Você vai se adaptar. Que tal a gente dar uma volta amanhã? Só nós dois. Você não tá ocupado? Eu tô de férias. Dá pra adiar a lição de casa mais uma semana. Tá. Eu te aviso. É um encontro. É, quer dizer, um encontro não. É só um rolê de amigos. Você continua sutil como sempre.